mandei fazer a entrega. Não demorou pra chegar o meu gás de cozinha pro meu amor cozinhar. Foi com o Zanatagás, eu pedi no WhatsApp, atendimento de primeira e o gás de qualidade. Peça você também seu gás no Zanatagás. Qualidade e é ágil no que faz. Zanata Gás é Nacional Gás. Atendimento 24 horas no depósito. Rua Luiz Tortato, 1321, bairro Nossa Senhora da Salete. Ou peça pelo telefone 3565-2370 ou pelo WhatsApp 49 99976-6457.